Hold on. Caralho, ele veio rapidão, mané. Papo reto, não é de bobeira não. Virar passageiro da agonia. Eita porra! Incorporou? Incorporou? Tô aprendendo, hein, viado? Cara, vai achar que a gente joga. Uau, já botamos medo. Já botamos medo, hein? Viu? Já não fez gracinha dessa vez, velho. Match! Nossa, que porrada! Ai, fudeu. Joguei faz tempo. Uma meu boi. Capotei aqui junto com o maluco. Ai. Ai. Ai, me solta, viado. Vambora que o desespero é deles. Nossa. Belo chute. Eu nem encostei nessa bola, viado. Olha a última vez que eu encostei. Mas claro que eu dei pressão, tá ligado? Aham. Uhum. Ótimo, pai. Nossa. qual é, mano? Esse aí é sacanagem. Não fez não, mano. Não fez não. Ai, qual é, viado? Ah, fiz merda. Ih, solta a skin. Fudeu, agora tá indo. Ah, não deu tempo de me ajeitar. Começaram a jogar. Começaram, cuidado. Ah! Ah, rola bosta! Agora fudeu, hein? Começou a ficar sem graça. Olha que bem sacanagem. E o cara ali, hein? Tirou o pé no último e chegou. Já viu, né? Não. Porra, pela curiosa. Esse aqui vai tomar. Vai tomar. Vai tomar. Cadê? Olha o gol! Ah, moleque, mano, porra! Mano, fiquei de boca aberta assistindo ele pra ver se ele ia tirar ou não, viado. Ai, caralho. Nossa, quando vem assim que é foda, cumpadre. Ah, fui errado. Boa, moleque. Salvador, meu herói. Meu herói. Um atrapalhou o outro ali, ó. Eita. Eita. Chupa. Ui. Ai, peguei sem querer, velho. Boa, boa, boa. Filha da puta!
Ah, não tô aí não, hein, viado. Fudeu. Ai! Aí, conseguimos, conseguimos. Como que você geme? Ai! Ai! É, passou igual uma bala, velho. Ó, fica no gol, hein, viado. Boa. Vai, moleque, é teu, é teu. Ah, não! Toma. Acabaram de gastar. Belo chute. Foi. Caralho. Agora se consagra. Sabia, eu sabia que ia passar direto, mano. Ah! O cara deixou pro outro, mano. Jogada esperta. Eu fiquei esperando um dar um toquinho só. O cara passou por cima, ó. Ele errou, na verdade. Deve ter sido mesmo. Ah! Nossa, quase que eu estourei esse. Fudeu. Um minuto, cara. Caralho, pega, eu tinha passado muito nesse, ó. Ó, fui na altura certa, mas eu passei, viado. Cadê? Vamos dar uma xingada pra eles também. Caralho. Qual é, mano? Ai, filha da puta. Pegou antes que eu ainda. Ah! Ok, ok. Ai, não! Ah, não! Viado, a gente vai perder esse jogo ainda, mano. Puta que pariu. Mano, faltando um minuto, acho que a gente tava 5-2 contra os caras, viado. Vambora, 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 Firefly. Fazer história, compadre. Aí, vai. Ah! Agora, viado! Toma, porra! É, porra! Toma, caralho! Vamos, porra! Peraí, deixa a gente perder esse jogo, viado! Eu tô nem aí, muito engraçado, mano! Ih! Ah! Quase! Ai! Quase, mané! Caraca, eu vim com tudo, mané! Ai! Ai, fodeu! Tira, viado! Boa, moleque! Tá sozinho! Toma! É, porra! Ganhou, porra! Uau, mas que defesa! Maluco demais, tamo junto.